pessoal livre, pessoal, dessas tragédias que aconteceu na vida dessa mãe, pessoal. Deus, pessoal, que proteja vocês, dê saúde, paz, muita felicidade. Pessoal, que muita saúde, pessoal, a vocês. Pessoal, e livre dessas coisas, pessoal, que acontecem nesse mundo de meu Deus, pessoal. Como aconteceu com essa mãe, pessoal, caindo de uma bicicleta, batendo a cabeça no chão. Ela, pessoal, tem um coágulo de sangue, pedindo a vocês, pessoal, que vai passar por uma cirurgia. Todo mundo vem ajudando ela, o pessoal da igreja ajudaram, pessoal, deram muitas ajudas. Ela depende, pessoal, de R$1.170. Se todo mundo aqui... Muito obrigado, mais uma mamãe que está ajudando... Pessoal, emprestando a Deus nesse momento. Se todo mundo aqui, pessoal, botar o coração para Deus, pessoal, nesse momento, emprestando a Deus, ajudando ela, uma mãe de família doente, pessoal, exatamente, pessoal, 44 anos de idade, três criancinhas, pessoal, que sofrem mais do que ela hoje. Ela, pessoal, mãe de famílias pobres, carentes. Pessoal, vocês, pessoal, que estão aqui presentes hoje, pessoal que é pai, vocês que é mãe, pessoal, entende a dor e o sofrimento do próximo. É uma mãe realmente, pessoal, doente. Ela, pessoal, tem 44 anos de idade, pessoal. Valeu, pai. O pessoal que está aqui na frente aí, vocês que é comerciante, vocês que é pai, mamãe, pessoal, jovem, pessoal, que entende a dor e o sofrimento do próximo. Ela, pessoal, tem 44 anos de idade, vítima de uma queda, pessoal, muito certinha aqui, pessoal, que trabalhava, lutava, pessoal, para arrumar.